não fico tranquilo. E sigo na minha caminhada, você fica no seu cantinho. Aí, ó, beijo, agora deu. Salve, galerinha do meu canal, beleza? Eu meto macho, não fico pra trás. Ai. Eu ganho Ai, Nani, comédia, roubamos o teu Zayce. Da bolsa das Luiz Vitor. Luiz. Se carregar, se voltar o peitoral do Rael, e se voltar o cabelinho de novo, e a laca de papel. Se não voltar, eu não vou recarregar em nada, Zé. Pode vir a coisa mais rara do Free Fire. Ah, mentira. Pode. Eu vou recarregar só o segundo passe, Zé. Mais nada. Tu fala. Mais fácil usar texto. Né? Nu, tô com a foice do Satanás. Sai fora. Nu, peguei na aberta esses caras. Toma, tentei um. Alguém tá na cal? Eu, calma aí. Pronto, tá todo mundo na cal. Minha ciência vai ser alta, aí eu vou dar muito capa. Tá bom. Ô, bicho. Aí, Zé, você coloca a ciência pra ele igual a que Tessa tava antes, no começo. Não é tão rápida, não. Eu usava não. Mais rápido. Não, é rápido. Eu usava mais. Você não acha? Ou, aquele é o Veloz e Furioso. 3. Aquela beijo, sério mesmo? A ciência do GTzinho é altaça, meu filho. Não, pra mim, agora eu acho rápida, mas não é tão rápida. É sim. Cada um tem suas opiniões. Tá, então, quando você pegar aquela ciência, tá, você bom. Coloca pra ele, beijo. Ah. Calma, ninja, cala a boca, só deixa eu falar. Demônio. Ô, beijo. Quando ele pegar, você coloca pra ele ver. Pra ver se ele vai gostar. Nossa, velho, ninja parece. Cara bobo, um... Zé. Nossa senhora. A criança é mesmo. É, não. Ele tá achando que eu vou começar a discutir com ele. Discutir. Não, comecei com isso. Blade. Nossa, cara bobo. No, você já virou Arthur Figueiredo jogando? Ele é lagadão, viado. Mas eu nunca vi ele jogando. Vou pôr meu celular pra carregar. Deus abençoe. Beleza? Fé em Deus, que ele é justo. Meu tchau. Irmão, nunca esqueça. Arthur, oh, ele é lagadão, viado. Cadê meu carregador? Nu! Oh, nu, a diferença do iPhone? O iPhone do meu pai mal cortou, vocês têm que ver. Oh, é menor do que o antigo dele. Mas a iPhone é a fone. Eu vou gravar o vídeo. Mas a iPhone... Tem 32 GB interna e 64 no cartãozinho. No cartãozinho. Caralho, cadê meu carregador?
não achei meu carregador. Não, pai, tá trajado, tá, família? Beth. Hã? Oh, Beth. Oi? Fone você tá jogando... Quando tiver fone de celular no PC, aí dá pra ficar no Discord pelo PC? Não. Uhum. Não, dá sim, só que você não vai conseguir falar. É, só isso. Aí fica meio complicado. Você precisa de um fone que tem duas entradas. Ou você cria uma conta no celular, ou você baixa o Droid Cancer, igual os meninos aí. É. Ah, não, minha voz esguelada. É só você fechar o Droid Cancer e abrir de novo. Ou mutar pelo Droid Cancer. Onde é que arruma fone de duas entradas? Em um lugar que tiver. Um lugar que mexe com esse celular. Me ajudou demais. Um lugar... Ô, Ninja, será onde é que vai ter? Tá. Um fone. Eu acho que vai ter lá na livraria. Vai que tem. Nossa, tudo doido. Eu comprei meu mouse na leitura. Livraria tem até uma aba. De shopping? É, olha. Lá tem bagulho da Reis, eu estranho tudo, meu filho. Na onde? Leitura. Du, faz 2 anos que eu não vou ler nesses bagulho. Ou mais. Leitura? Onde é que esse tem? É. No shopping. Ah, sei onde é que é. Sério? Uhum, comprei lá, tem um monte de trem da Razer. Tem 7 anos que eu não vou no shopping. Quanto que é o fone? O meu nem comprei lá. Não, mas quanto que é? Você olhou? Da Razer? É. 500 conto. Tá porra, mano. O de celular. O mas, de computador é pra 900. Mas de novo de PC, então é 500 mil. Deus abençoe. Quanto que é o de PC? 700. Mas tem fone de outra marca, não tem? Tem, né? Lógico. Logitech. Red quando Dragon. Eu fui... O mouse do No Wave é da Red Dragons. O meu é da tal de Wairo. Wairo. Ah, não, vou ter que mexer. Nossa, que tô de cabeça aqui. Aí eu vou. Aí, beijo, vou ter que mexer no DPI de mouse. Tem que mexer na sensibilidade. Mas beijo, tá mexendo no estranho. Mas vai ser beijo que vai mexer, não vai ser assim, não. Então, mas quem vai jogar com a ciência é eu. Então. Fica meio complicado, né? Aí, como é que muda o DPI de mouse? Depois vocês me ensinam. Ô, Zé, só dá pra mudar? Se você, seu mouse tiver programa. Se não tiver, não dá. O ADP do mouse do Tio Novo é 1600. Ele joga usa, assim? Né? Eu nem sei se o meu mouse tem programa. O Tio Novo é alto. Por isso que ele dá uns capão assim. O cara deve arrastar um pouquinho, já deve subir um monte. Ô Zé, eu acho que os únicos caras que eu sei que tem sense baixo aqui é profissional, assim. Ah, é o Shots da Cruz. NX Treino. E parece FM, Zé. É aquele Bluck. É, tem mais cara aí. Será que o Bluck, ele é... Vamos supor, ele é... Olha o meu peixe. Ele é igual o Ghost, só que tem a bochecha grande e é careca. Igual o peixe. Quem? O Black da Pen. Ele tem o rosto de Ghost, tem olho de índio, tem bochecha grande e é careca. Igual o peixe. Ah, então ele é... Ele é a cara de Ghost, só que o cabelo de peixe. Que Ghost tem o cabelo, o olho de índio. De índio e... Aí, ó. O cabelo de Ghost é liso. Menina falou que Ghost é seu anjo. Eu não deixava, não. Tá. Eu nem lembro como é que Ghost é, mas só sei que ele é igual ao Tio Novo. Ele é o Tio Novo. É, mas não é tão igual. É, sim. Não é muito, não.
não. Ele só tem o olho mais puxado. Ele nem o irmão do Tio Nove para eles. O irmão do Tio Nove, ele não tem um olho pequenininho mesmo. Ele tem um tupetão de canário. Ah! Ah! Falei, brother. Do nada. Falei, brother. Ah, não. Eu ia montar o olho. Ele é assassino aqui nesse aqui. Eu esqueci o nome desse bagulho. Ô, bicho. Sabe o Royale? Que tem uma... Que a blusa dele tem um cachorro no meio? Não. Você tá usando esse dia, viado? Ele tem um cachorro no meio. Foi a penúltima atualização. Não lembro, Zé. Você tá usando, viado? Ele tem um tipo um trem no braço, tipo um jogador de futebol americano. Só que com cachorro. Ah, sei. Por quê? Que tem o bonezinho do novo. Não, o que que tem ele? Qual que é a textura da blusa mesmo? Esqueci. É a do... Nossa, mano, esqueci. Tava usando esse G pra trás, gente. Ah, é uma blusa legal que eu acho legal, né? Você usa textura ainda, Bê? Uso. No, sabe aquele efeito Starplay lá, quando você mexe, fica tudo desfocado? Eu coloquei no GTA aqui. Ele é do jogo. Tá, você tá com a ring light de GTA, né? Não. Eu tenho coragem, tá? Caralho. Nunca mano, ter feito isso. Eu tive o gravador da NVIDIA aqui. Zé, eu só queria ter a calça verde, Zé. E o conjunto. Eu não queria ter mais nada. Cabelinho do... Foi no Wave e o peitoral do Rael. Ô, Zé, eu usando mais só a calça angelical de bagulho já dá pra me fazer um monte de roupa, Zé. Fazer. Esse cabelinho do meu olho aqui amarelo, o amarelo mesmo é muito feio. Ah, não é tão feio, não é isso, tem joelho. Não é feio, não é muito feio. Você feio não tá usando. Roubamos. Vou já sei a roupa que eu vou matar, essa daqui mesmo. Não, minha conta corrupta já. Pera, eu dou meu celular, então vou jogar uma lá. Olha, viado, olha a que é desse... Você não parece que é gemada, mas na hora que você vai fazer... Vê o que o cara faz, velho. A conta de quem? A conta do meu olho. Tipo assim, seu perfil de passe, nível e like, assim, não parece que ele já mais. Aí você vai reparar nas roupinhas que o cara faz. Puta, que... Tem uns dois peitorais do Rael, tem calça verde, tem angelical, tênis angelical, bola preta, barba, mandando marionete. Tem MP40. O cabelinho dele que é preto. Pra você entender, o cabelinho que ele tá usando é o primo. A mais foda da equipada, sabe? Tipo, você tem a primeira que é mais suave, tem a segunda que é doida, tem a terceira que é mais doida. Nossa. Dele é a última, assim. Ele é de matão. Eu achava que ele usava textura. Ele usa. Tem coelhão. Deixa de ser mobile, Bash. É, vamos jogar Free Fire. Tá só. Ô, Ninja, manda um A no chat da live. Ah, eu não sei nem se tá fazendo live, cara. Tô. Calma aí. Vou criar uma sala aqui, Bezzi. Se você não fosse, vai embora. Mas também. Olha lá. Ó, manda o A no chat da live.
calma aí que eu tô entrando no YouTube. Ô, velho, eu tô que chamando... Que tá parecendo live de Felipe Neto pra mim, mano? Ô, Zé. Aí ele me chamou pra X1. Aí... Todo dia, Zé. É uma desculpa diferente. Ontem foi... Que? É, eu só posto daqui a 10 minutos. Passou 10 minutos, mandei mensagem pra ele. Ah, não posso. Agora tem um X4. Humilde, fala pra Gabriel criar aí. Manda um ala aí. Bem do lixo aí, ó. Vou mandar. Muito legal. Ô, me dá modelo. Você acha que eu mandei? Você mandar um ala pra quê? Ah, tá. Fala pra Gabriel criar sala. Uh-uh. Gabriel, cria sala aqui. Nem sala ele tem? Eu crio aqui, mas vai ser um X2. Que eu sou legal. Beste eu quero jogar. Treinar minha mina deserte, que eu perdi minha frente, só qualquer voltar com ela. Beste vai jogar. Tu vai jogar? Então o Bernardo cria aquele emulador, então ele pode jogar na conta dele. Então você cria. Seu rabo, não vou jogar bosta nenhuma, não. Então... Hã? Pois é, eu quero saber como é que o Bernardo perdeu 10 salas na primária dele. Nem conosco foi. Sim, coroa. Que? Você que? Tá querendo pegar a mesa. Que tem ou você tá querendo pegar a mesa? Que tá? Não. Então pega a mesa. Pode criar, né? Ah, não, vou ter que ficar meia hora na sala aqui esperando. Tô roxando aqui nesses caras. Que isso? Acabar isso, meu pai. Gabriel tá peidando, velho. Aqui. Nossa, mano. Sem mira. Sem nada. Não sei qual. Ô, Gabriel. Que? Eu esqueci que eu não tô com... Não é lado? Não. Ó, oh, Rebelião. Que não joga no PC? Não sei. Que ele é melhor no mobile. Gabriel entra. Gabriel entra, mas mais fácil treinar. Gabriel entra pra Rebelião. Eu sei. Três melhores. E apareceu, viado? Não, acho que não. Nada, nada. Nada. Esse cara é meio. Nossa senhora, ele pensa com a bunda, é brinquedo. Brincadeira, é verdade. A roupinha de bater, que terrível. Vou matar aqueles caras ali agora. Tá, vai tomar um tiro no meio. Você quer ver? Não. Ah, então tá bom. Continuar vivo aqui. No meu filme, meus passos vai ficar branquelão, porque nem saber, não. Caralho. Deu low, é deu low. Eu vou copiar as teclas de PC. Olha aqui, Ninja. Olha aqui, ó. É a mesma que a minha. Não, fala que mudou alguma coisa lá que eu não sei. Que eu não sou mesmo. Eu sou bom. Que? Ele mudou pouca coisa, mas é quase a mesma que a minha. Você põe aqui. Olha. Tá com fome. Ô, eu achava que analógico. Eu achava que analógico é aquela setinha que fica do lado assim, sabe? Olha, velho. Perdi minha 4X.
dar um murro, Nico. Se Gabriel cair, não tinha que ficar do lado. Oi? Quem que fica do lado? Que setinha que tava fica do lado? Largado. Que setinha que fica do lado? Que ele perguntou. Tinha lá que é tipo uma pra cima, outra pro lado, outra pro outro lado, uma pra baixo. Mas é isso mesmo. Só que é... Mas não, isso acho é... que não é WSD, não? É, ué. Então, isso aí faz o quê? Ninja, olha aqui, ó. Aqui. Meu analógico, ó. Você tá vendo minha setinha? Eu nem só live eu tô no jogo, o ah, jogo tá. Não fechar. Meu analógico fica no lado esquerdo embaixo do mapa. Aí... No FP. É. Ah, aí... Tá no boca. Aí... O WSD, que você vê, aquelas setinhas lá, é no mapeamento de tecla. É onde você configura o HUD. Quanto tempo demora pra fazer esses bagulho tudo? Demora não, tão rápido. Se seu HUD for... Seu... Não for difícil? Tipo assim, eu vou ter que fazer... Eu vou deixar o HUD padrão. E vou só diminuir os bagulho. Entendeu? É. Aí depois você... Ou... Eu vou mudando. Ou o Bernardo aí eu vou já... aprender os bagulho tudo. Aí... Mudando. O Bernardo já faz seu vídeo. Beijo podia trabalhar no informática. Ah, não beijo. Né? Eu acho que sim. Beijo. Goiás? Eu acho que sim. Beijo. Minha mãe, Zé, ela já falou pra me fazer isso. Tá me ouvindo não, Zé? Não. Agora eu tô. Antes agora eu não nós tá. Eu tava calado. Eu falei só assim, ó. Eu não ouvi. Gabriel Lins. Por que você não trabalha? Não. Você é inteligente? Você trabalha lá. Sabe os bagulho de PC, cara. Cuidado com... Ah, não, mas me joga no PC. Mas como é que não vai saber também? Né? Joga até Minecraft. Joga Minecraft. Já jogou, né? Bobi, acho que eu jogo hoje. Matei o cara que chama Ryuk. Não é Ryuk, não. Sabe aquele... Felipe Dentus da minha sala? O nome dele é Broken. MFS Broken. Perdeu. Nossa, tem que ver esse cadu. Que era meu. Quando o EBzinho ficava fanático por causa de 4x, silenciador e coroia 3. Aí nós morríamos, nós ficamos boladão. Então. O que, que é esse silenciador? Ô, beijo. Você gosta de jogar de silenciador em alguma arma? Não tô te ouvindo. Mas aqui tem, mano. Minha bateria tá pouca aqui, cara. Eu não gosto de jogar nem nada. Eu não subo nenhum, cara. Baque. Testa. Testa não. Testa ali também. Lucas. Deixa o seu celular carregando, então. Caraca, dá 50 e nós acabamos aqui. Falta só 12, cara. Não. 10, né? Não, não vai carregar bosta nenhuma. Onde que pega o carro aqui, Zé? Faz o quê? Onde que pega o carro? Nossa, Zé. É mesmo? Trembalé, negócio da.
21. Ah, juro? Ah, sério? 21. Ô Zé, antes, Zé, eu nem entrava no jogo, eles me chamavam pra jogar ranqueadas. Antes? Antes não. Os caras não... É, até uma semana. Uma semana. Foi ontem. Todo dia, Zé. Todo dia eu vou pra jogar ranqueada. Não é beijo. Da onde, Gabriel? Em cima de fato, Gabriel, amor. Ah, vai ver se é. Aquele ali já é. Tomei costa. E agora pra avisar, Gabriel? Porra, velho. Chegou o mapa inteiro. Numa realmente. Bexizada tá online há uma semana. Ele é a conta de gosto. Agora raspa as costas. Né, bicho? Ah, vai tomar um cara, velho. Chegou o cara do mapa inteiro. E esse lixo de VSS? Tá criada já. Já. Acabou. Não vai morrer aqui agora. Nós tá cercado pelo mapa inteiro. Inteiro não, inteiro. Vê, Gabriel não ajuda. Dá uns capas, Gabriel. Mobile. Nós tem que matar aquele cara ali, ó. Fica isso. Tá criada, tá criada. Já. O No Wave tá online. Vamos ver se olhar assim. Agora eu te finalizo esse jogo. Finalizo não. Agora você quita. Cadê o sexto? O Gabriel não fala. Que se... Não tá feito. Na hora que eu não quero que finalize, finaliza. Na hora que eu quero, não finaliza. Corre. Agora você corre, Gabriel. Agora eu e você corre. E se você não me ajudar, você tá fudido. Eu nunca mais jogo com você. Ele vai matar o seu sufocado. A dificuldade pra salvar. Salva! Salva! Mentira! Ô, Gabriel, deixa o menino morrer. Pode ir. Me conta. Gabriel nem tá ouvindo. Como é que deu sua live? Hã? Como é que ele assistiu sua live então? Ele nem tá me assistindo. Não, chamei Pedrinho pra sala. Mentira. Mentira, nem online. E não chama não, velho. Aí tá na live. Jesus, com ele, oh, ele só não tá gastando. Foda-se, ele é ruim. Você foi X1 com ele? Quando eu tava precisando de 3 clipadas lá, que eu tava enchendo o saco todo mundo pra jogar lá pra fazer clipada, eu criei uma sala toda e chamei pra X1 pra fazer as 3 clipadas. Eu falei que valia 12,9, eu não tava pegando, não. O que que eu peguei a W? Caramba, o Monish mais próximo ali, não é possível, não. Ô Ninja, falta só 2, cara. Não pode crer. Caramba, a ranqueada tá rápida assim. Na hora que você tava caindo no mapa lá que nós tava falando sobre a tecla. Ah.
HBzinho, 53 em emblema. Vai, Gabriel! Dá um tiro, porra! Kitty! Vai se fuder. Aê! Olha! Olha o mobile jogando! Mata, Gabriel! O cara é desse lado! Como que usaste sua bag da Louis Vuitton? Por que você tá luteando final de seis? Não corre! Não corre! Ô ninja, eu só não tô quitando, Zé, pra contar minha taxa. Ô, Zé, Gabriel tá campeirando, véi. Ele tá platina 2. Puxa aí, Gabriel, descanso, pra não pegar mista, Zé, não. Ele tá platina 2, mano. Olha o cara ali na esquerda, mobile. Eu acho que eu tô ouro 4. Deixa eu ver. Ah, platina 4. Ô, Zé, Gabriel é muito, tá muito mobile, velho. Olha lá, ele vai ficar com medo de atirar pra pegar os pontinhos dele. Olha lá, olha ali. O cara na sua esquerda. É muito ruim. É muito ruim. Ô, Bezinho. Você já pegou gol de murro? Uhum. Uhum. E quem que ganhou? Ninguém. É. Por quê? Eu dei um soco nele. Aí ele me prensou no guarda-roupa. Aí o primo dele separou. Ah. É o cara do lado dele, ó. Olha isso. Olha isso! Ô, Zé. Ele não é meu primo, não, tá? Não fui eu que ensinei ele a jogar. Nossa senhora. Bom, foi eu acho Pedrinho? Que nem foi, mas certo. Foi. É, não foi eu mesmo. Não, não foi. Oi, eu quase que eu dou gol com munição. Você jogar? Sim. Não, Gabo, ô, bicho, não fui eu, não. Eu ensinei um pouquinho, né? Highland. Chama a Inge. Sabe? Ele tá online, Inge? Ele. Não. Não. Eu tô chamando no Wave aqui, não tá aceitando. Tô mudando. Não. Não. Não o quê? Desgraça, tô presente. Por que você chama esse menino, véi? Eu quero Opa. Clips. E a sala é minha. Cala a boca. Cala a boca, seu idiota, seu macaco. Ah, não, nem vou gravar. Coitadinho do macaco. Olha lá. Chama Gabriel e ainda não grava. Ah, se fude. Tô querendo fazer que ele tá Pô, viado, vou ter que dar a fuga do retardado. É Murilete, tá? Na fuga não, pega porque ele não é. Vini raridade com carinho. Mobile. Vai ser um jeito. Não, deixa eu subir aqui, eu caio ali embaixo. Calma então. Nada de fuga nos fracos. Que ver, Bernardo? Os caras. Eu meto pelou e queria me soltar com a faca. Bate de boa. Nossa, vou aqui. Gabriel. Tá aqui com pode vir nesse skid. Eu sou tão brabo que me que medo ver o agiota. Você tá louco de cacheta vir na minha bola?
Não. Caralho, eu dei um tiro de 10 nele. Ui, tá lagado. Não, ô ninja. Ah, meu joelho todo ralado. Toma, filho. Pra roubar o banco, tá... Não sei quantas pessoas. Só vou falar que a daça. Sei não. Nu. Nu, ninja. Só peito. Salve aí, salve. Lixo. Salve aqui. Eu quero matar ele pra não copiar. Toma então, me mata então. Deu sorte que eu não peguei o carinha. Pá. Tem um cara roubando a lojinha aqui. Tem um cara roubando a lojinha aqui, eu posso matar mano, ele. Tava correndo, cara. Esperou ele de bocão. Olha o Gabriel Ninja, olha aí. Puta que pariu. Ele tá meio lagadinho. Pois é. Gabriel, mano, ele não tava jogando. É o quê? Gabriel é uma bosta, mano. Ele não tá jogando, mano. É, Gabriel, você mesmo, você é ruim. Ô, Gabriel, pelo amor de Deus, vamos jogar, sou. Mobile. Ô, mãe, Bernardo me chama de um dia. Se fude. Vou mandar a live lá no chat. Ó, lá no grupo da Guida. Cara. Toma, ninja. Toma. Não, pega por cima. Ele puxou tão. Olá, Minion. Oh. Eita porra, ele tá lagadaço. Ah, não. Que aí? Não. Ô, ninja, eu tô deixando você existir X1. Já é. Ai, ai, eu vou sair e tô eu vou estourar esse seu capa, seu pedido. Eu quero ir 2v1, vocês fiquem em boa. Quem que é que tá jogando aí? Eu Adivinha. Contra o Bzinho quebrei eu. Eu puxei Thompson, tá? Vou estourar essa sacada. Ah! Tá bom então. É, yeah. Olha aqui. Eu vou estourar essa sacada fedendo. Não. Ô Zé, as aulas presencial vai voltar dia 5 de março. Como é que. Ah, tá. Nossa senhora. Ah, se fosse esse dia 5 desse mês. Não sério? Corta meu capa no Gabriel. Não, mas... Ô, Bezinho, mas sem franquear também, né, cara? Eu já tô do seu lado. Ô, Gabriel, esperando, suas costas. Gente. Já tô nas suas costas. Pois é, o foda que você tá de gelo preto, eu também não sei qual que é o meu. Olha onde é que ele já tá. Cadê ele? Ah, tá. Pode ser a cara reta. Ô Zé, meu capa no Gabriel não contou, ele tava lá na base, eu sei que tem um capa de 415, ele não contou. Ah lá, velho. Não, agora eu vou falar, você esperou. Esperei mesmo. Gabriel tá nas minhas costas aqui, me deu o capa, você quer que eu faça? Gabriel é o pior jogador do mundo. Se você perder, mas me deu o capa, tesouro. Filho. Muita lagadaço! Oi. É mobile. Ô, a internet dele é 300 mega, meu. Uhum. É o quê? E ele não compra colete, não, tá? Toda hora eu matando no peito de novinho. Não, finaliza não. Se você finalizar, segue. Ah, foi mal. Não. É muito viado. Não, finalizei. Que isso, Nisso? Eu sabia que você, era gay, mas nem tanto. Ai, filho. Ah, não sei lá, que trava. Gabriel tá jogando demais, continua assim e vai louco. Não, não vou completar X3, desgraça. Oh! Completar X3 de quem? É, você vê que me chamou. Você vai completar o X3 com a nossa vaga. Olha isso, velho.
Olha isso, ninja. Olha isso. Ô, oh, Pedrinho tá com o gelo mais agachado mais rápido que o dele. Olha isso, ninja. Olha isso, ninja. Ele tá lagadão. Nem é questão de lagado, ele é ruim. Olha isso, ninja. O que que tá acontecendo com o Sega? Você já foi melhor. Mais melhor? Não, é que eu ia falar mais melhor, só que eu travei. Aí eu falei mais melhor. Isso aí que eu não vou. Aí era pra mim falar melhor. Eu ia falar mais melhor, só que eu esqueci que não faz sentido. Então, aí eu falei mais melhor. Hã? Agora esse gelo inverso, meu Deus. Pô, Gabriel, esperando pra tirar a gente. Ah, não. Gente, gente. Morri. Eu esperei botar esse corpo mesmo. Oh, esperando pra tirar. O Nobropelão não, deu uma dica, né? Eu apertei ele. Pode deixar eu salvar que agora... Tipo assim, eu não esperei. Tipo assim, eu tava focando esperou, em Gabriel. Aí esperou, eu... sim. Não, tipo assim, eu tava focando em Gabriel. Aí você já chegou me atirando. Eu falei... Olha, viado, eu tô vendo ele no analógico daqui. Quer ficar no analógico? Estourar assim. Olha lá. Esperou. O Gabriel tá estourando seu colete, insano. First blood. Deu sorte que eu tava focando ele, não viu você. Pare de chorar, cara. Chorar, menino. Você tá perdendo de 3-1 com o cara. Se você ganhar de mim no backtrack, eu desisto. Não sei nem dar backtrack. Não aberto. Não, esse Gabriel foi começando a esculachar no colete também não vale. Ele puxou algo. E doce velho. Só por Alpi. Conta. Aug. E só por conta que eu preciso. Ah. Pirou, tá. Você espera um bocadinho. Eu tô vendo esse gato. Mas de longe tem que esperar mesmo. Backtrack deu um. Ah, pegou gosto. Não, calma aí que já tá do meu lado aqui. Marcou um 2 aí. Nossa senhora. Se eu não vejo esse menino, tá. Valeu, Ninja. Valeu, Gabriel. Gabriel. O menino já tá do meu lado aqui. O Mike cai igual uma pamonha. Ele deu o erro dele foi da pulinha do botizinho. Pulinho do botizinho. Toma, tem gás. Na loja, sai de... Inútil. Você clica, não. Puxa aqui pra só você faltou clicar. Falar agora que tava focado em Gabriel. Se eu te matasse. Uhum. É que eu tava focado em Gabriel. Focado em Gabriel, não me mata. Pá. O menino tá meio agressor, os coletes. Tá de tombs? Não. Trancou no gelo, amigo. Ah, não. Toma. Tem muito carro. Nossa, tem que pegar seu corpo. Ô, ninja, vai destrancar, não? Ah, você não avisa se avisa que o gato tá me seguindo. Agora muda. Às vezes você tá uma bala, não sei o que eu sou muito. Vamos lá. Morre. Ô, Bernardo. Ninja. Quem sim. Dá capa? Só não é esses caras bons. Só cara bom. É.
Nós temos que dar peito mesmo. Nele, senhor. Vou puxar carapinha, vamos ver de qual é aqui. Ah, não. Não, Gabriel, não vou dar peito não. Pode puxar a carapinha, Gabriel. Gabriel, não! Dá uma relaxada aí. Ô, eu vou dar 360 e vou ver a Ascenso. Beijo fez isso, a Ascenso ficou rapidaço, mano. Não tá conseguindo jurar, mas... Mas não tá conseguindo... Isso que é o que Gabriel tá explorando o mapa. Por onde? Só até a... Só a base. Mentira. Caralho. Vou tentar dar uma backtrack assim. Caralho, beijo. Eu mexo um pouquinho e já viro um tontão. Tua mandagem invertida é fácil, tá? Olha. Vou ver. Ah, não, de perto, eu só não consigo dar capa, não. Desculpa aí. Caraca! Ninja, não. Vou ter que jogar com a setinha com a minha ciência normal. Eu não consigo dar perto. Ô Ninja, eu tô sem ascensa. Quer me passar a sua não? Não. 711 e tudo sem. Pronto. Você ouviu? Eu tô com ascensa. Vai. Nossa, se você tivesse com ascensa igual você tava no dia, você já tinha me matado. Tinha mesmo. Olha isso. Jogou no jeito. Que se foda. Já então. Cadê você? Ui, brotou do nada, menino. Olha isso. Eu não tô acertando o tiro e quando eu acerto é peito. Ai. Aí, ó. Agora eu ruxo e mato no peito. Olha, velho. É só já limpar também, duro. Estou nascendo! Morri. Menos soco. Ah, trolou. Filha da puta. Olha, anda no... Ai, ai. Ô, Zé, tem uma pessoa que fica na live, Zé. E não fala nada. Eu acho que é porque esse treino não é beijo. Ô, beijo. Não tô te escutando, Beixo. Seu microfone bugou. Beixo. Ô, Bernardo. Eu acho que esse bagulho é bugado, Zé. Sem braço. Quando o Beixo abre também já aparece um cara vindo, sem ser bom. Ou seu, eu tenho que matar primeiro. Não, mas Beixo, ele tem mais inscrito que eu, né? Viu? Ah, ele tem cento e poucos inscritos. Ele pega poucas visualizações. É por causa que a família dele. First Blood. Não é? Não. Mas é, Gabriel puxou com o pau, mano. O pai. Puxou o pau, ainda tomou um peco na cara. Ô, Beijo, aqui é trem de visualização simultânea, obrigado, não é? Eu não sei, Zé. O que você tá respondendo assim? A culpa não é meio que seu fone parou. Ai. Tô falando isso não. Ah não, o mesmo. Vamos. Passa a ciência. Corta. Pede de Gabriel. Gabriel é muito bom. A ciência dele, eu nem mexi. No Ballistakes que ele tava, 290, eu acho. Nossa senhora. Ela é baixa do quatro, Google. É 4.290. Não tem nada. Nem shots é isso. Não é aceita, né, não? É, deve ser isso. A dos 110. Aí! Achei que você tava nas minhas costas.
É... Eu mudei a sense dela, Bessie. Pra deixar igual a minha sense. O analógico começou a bugar. Não dava pra mexer na tela. Aí foi lá, eu desinstalei, instalei o 4.9. Okay. Eu falei, Zé. Não tá quebrei. Estraguei o emulador dele. Só que eu tinha estragado mesmo. Tem como tunar carro aqui não? Aonde? É mecânica, né não? Los Santos. Los Santos, Rabra Garraba. Vai contra Gabriel primeiro. Mas eles esperam pra ti, né? É, Gabriel, você... Ele espera pra tirar mesmo? Espera. Ah, não, apesar, em tela aqui. Aqui. Que tela aqui? Ah, não, olha ele jogando. Calma aí, eu tô dando 360 aqui pra ver. Vou te matar pra você ver. Não, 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 mata não, mata não. Não, não, sou o que você pega por si. Nu? Aqui, ó, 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 ó. Eu vou dar mais 360. Eu acho que ele tá na live. Eu falei que tá esperando, tá muito mais, não. Só que tem delay. Olha lá. Olha lá, é lá. Aí ele esperando partir lá. Ele tá igual o Pedrinho. Vou dar um satisfatório no ser de 12. Ah, não. Vou deixar isso. Cadê o seu? Meio. Pá. Já chega assim? Então vai tomar uma na cara só pra vir devagar. Tem dois pais. Olha, esses caras... Ô, você tem que... Você tem que benzir. E Samuel? Samuel, você não sabe nada. Não, ah lá, fui de boca. Olha, Gabriel é muito burro. Ah, eu que... Gasta que ele é mais burro que eu, então... Ninja. Qual foi? Se você é gay, fica na beta. Mentira. Se você é gay, fica então escondido. Então já foi embora. Se você é homem, você fica na aberta. Vamos ver por aqui. Ô, Zé. Gabriel, tô com 300 de dano, 0 kill. Ah, é, né? Vamos ver qual é de qual é. Ó, oh, você falou, ó. Oh, você fica na aberta. Você não falou mais nada. Fica sem bolha, se você é homem. Ah, agora que minha bolha já estourou e eu sempre tá na aberta, mas vai fazer o quê? Vem, mãe, cadê tu? Tá eu e Gabriel aqui. Gabriel, chega minhas costas. Ah, e aí? Já chega me dando tiro, que bravo que é isso. Por que chora? Vou te matar no mundo. Poxa, então. Vamos ver se você tem coragem. Calma, deixa eu só jogar meu capacete. Gabriel tá nas suas costas, tchau. Ah, não! Ah, Gabriel deitou. Não, não, dá uma relaxa. Não. Relaxado. Calma. Relaxado. Ah! Você comprou só AUG, né? É... AK. Mas só ela, não é? E Águia. Gabriel atirando, andando na luz, gente. Ai, que beleza. Crindos, pai. Bezinho fazendo parkour aqui. Me mata, não. Ninja, se você conseguir me matar, segue. First Blood. Calma aí, que eu deixo pegar o kit dele aqui que eu tô sem. Cadê você? Pelos poderes de Creyson. Toma esse tapa. Olha. Opa. Double kill. Ih, credo. Credo que, né? Você não entendeu o que eu falo. Vou nem repetir pra não acabar com a sua reputação. Nem ouvi. Se você... Eu falei. Se você me matar, você é gay. Alci. Pera aí. Deixa eu só pegar o kit dele aqui. E me mata.
Não, eu entendi. Eu não. Então ele é. Pelo de Creyson. Ninja queima rola. Ó. Oh. Rosca. Raí tava me ligando aqui. Oi, tô ouvindo. Fazer o quê? Por enquanto não vou poder não, mano, mas valeu. O quê? First Blood. Ô, beijo. Ei, sai fora, Deus. Vai me sequestrar. Ô, beijo, se Rai te ligar aí, aceita. Ele me ligou aqui. Double kill. Ah, ninja tá... a hack. Calma aí. Minha live caiu. Hã? OBS, aconteceu algum bagulho. Aconteceu algum bagulho que eu fui desconectado do OBS. Hã? First blood. Vai fazer o quê, mano? Ah, você nem já atravessou meu jogo. Tá bom. Oxi. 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 Vou, bota mais. Vou ali comer. Vai, Jesus. Ah, bota tá mais. Seu... Não, mas é sem graça, Bezinho. Joga aí. Eu vou comer, Zé. Daqui a pouco você vai. Só pra jogar. Eu vou ter que. Vai, tá. Então. Calma aí que eu tô relogando. Caraca, Gabriel, só vamos aqui. O Dom Backtrack, nossa, é mó lindo, filho. Eu ia salvar ele. Eu tava... caiu. Hum? Minha cal tinha caído. Jura? Eu ia deixar... eu ia deixar salvar, souber. Ele tá na sala ainda? Uhum. Esperar 30 segundos. Não, essa bala não ser de perto aqui foi doida, tá? Pergunta Gabriel se ele tá na sala. Quando ele responder, pode dar água. Responder, pode dar água. Mano, wave, vamos ver de qual é aqui. Responder, pode dar água. Então, né? Mano, wave, vamos ver de qual é aqui. Responder, pode dar água. Então, né?
Ah, qualquer coisa nós vai cheio. Mano, wave. Ai, só fé a Fábio. Dois espectadores. Eita, alguém da sua live? Gabriel. Qual porra, mano? Diogo. Se você estiver na live. Pô, quem que tá na live aí, Zé? Manda um A aí no chat. É seu celular, mano. Não é não. Ô, Bess, esse celular não conta. Por conta que tá na minha conta. Entendeu? O cara falou pra mim ver com ele. Me sequestrou, desci do carro, matei o amiguinho dele. Aí o retardado, só porque a mira. Até no GTA a mira gruda no deitado. Vai cagar. Aí, Bernardo, você não cria um 4x4 pra mim não? Porque eu não tenho celular na conta boot. Criei pelo seu emulador. Quê? Aí, pedindo pra mim criar 4x4 pra eles, velho. Ele, por isso que ele me ligou então, pra criar. Ah. Fila também. Eu dei, ô ninja, olha os danos. Ontem eu não tinha nada pra comprar uma Mercedes, velho. Hoje eu tô disposto a essas bitch, vem. Trabalhando sempre, indo muito, tá, né? Sem parar no trilho, é a tropa. Ontem eu não tinha grana pra comprar uma com as Mercedes, velho. Ô, ninja, eu acho que não era boot, homem. Por conta que ficou Oi? Zero pessoas. Eu acho que não era boot que tava. Por conta que ficou zero pessoas. Ô, Fran. Você o quê? Coitado, deixa jogando GTA sozinho. Chama aquele game, cara. Ou entra lá na casa e nesta. E eu tenho cargo pra entrar lá, ou retardado? Qualquer carro. E pede pros caras te puxar. E eu sei se os caras estão jogando. Tá. Ué, é só você olhar no perfil deles. First Blood. Aqui, ó. Tô só capa, assim. Tem um tal de casinha aqui que tá jogando. Uai, joga com ele. Ah lá, Magri. Magri, eu não sei se ele tá jogando. Vai puxar aberto, Ninja? Não sei. Vai ou não? Vou. Ele vai. First Blood. Pegou dois pinos. Despeço. Dá um colete. Ih, tem não. Você ganhou dois rounds, cara. Eu ganhei o primeiro. Aí você ganhou e eu ganhei esse daqui. Então, mas tipo assim, você comprou outro presente que você não comprou. Aqui, ó. No primeiro eu peguei... Dezer. Segundo eu peguei... Colete 3, colete 2. Ó, e... Capa 2. E cogumelo. Acabou meu dinheiro. E o segundo ali eu comprei... Algue. Eu fiquei só com 100. Aí, o que você comprou com o dinheiro que você ganhou? 12. É, colete. Por causa. Ah, então você deixa seu colete lá, então vou lá buscar. Vai lá.
Eu nem tava de colete na última. Na última eu só tava de algo. Eu não tinha dinheiro, né? Aí nessa eu comprei colete, capa, gelo e 12. Aí acaba meu dinheiro. Cara me parou, levou não sei o que e falou assim. Nunca você vai dar a volta nos crios. As ideias do cara. Nunca o quê? Nunca você vai dar a volta nos crios, ideia. É por conta que você pulou do sequestro. Né, não? Uh-uh. O cara começou a falar muito estranho. É o hackzinho que aqui passa. Não, contou o peito. Viado, eu tenho um carro, dois, três, quatro. Ah, mas eu tô sozinho, eu vou ter que apertar a E pra voltar pro aeroporto. Porque Tessa não tá jogando comigo. Você vai ter que o quê? Perder meus bagulho tudo, voltar pro aeroporto, porque Tessa não tá jogando comigo. Por quê? Porque eu morri. Retardado, o cara me matou. Espera o SAMU. Não tem SAMU, não? Eu não tenho celular. Essa daí é qual que você está jogando? Wild. Por que vocês não estão jogando as telas, não? Que eu fui complexo da vista? É, essas coisas. Eu fui banido. Solte RP. Tessa tá banido. Carioca. Carioca tem um. Tessa falou que tem que baixar um toque de toco voz lá que está. Ah, é. Por que vocês não jogam aquela lá primeiro que Tessa jogou? Zoyon. Horizon. Não, outra. Alguma coisa RP. Vocês ganham 600 mil de início. Caralho, caralho. Queria ter esse poder, Ninja. Você flutuou. Você flutuou. Você veio pra cá. Eu ativei 17 com 20. Não. Ali, ó. Vem cá. Não mata, não. Vem cá. Aqui, ó. Chega aqui. Você tava aqui. Você passou, você flutuou. Você fez assim, ó. Você veio pra cá. Não, mas você fez assim pra mim, ó. Você veio pra cá e foi pra cá, ó. Você pulou nessa direção. E você mudou. Entendeu? Não. Mas é. Ó, ele nem fala que tá valendo. Falei, não. Meu, deixei meu GTA em 4K, meu filho. Ô, beijo. Eu não falei. O quê? Eu falei. Então vem. Nem ouvi. Não, nem não ouvi, não. E eu falei. Se você quiser ver replay na live... Eu não tenho dinheiro para comprar arma. Toma, toma. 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 Tá valendo ou não? Lógico, Zé. Não é de bater soco, não. É que na última eu só tava te mostrando o que você fez. Meu capa não pega. É que eu sou de aço. Ô, Ninja, se fosse Best, Zé, no seu lugar, ele ia falar que eu esperei pra tirar. E é mentira? É mentira, Ninja?
É. Pior que não. Eu esperei você pra tirar? Ah, não. Não. Falei errado. Tudo pra besta. Você pode estar do lado dele. Você atira e ele fala, eu espero. Mas você espera mesmo. Ô Zé, eu espero, mas nem tanto igual vocês falam. Nossa. Nossa. Nossa, o quê? Nossa, a capa, ele tá chorando. Meu capa tá intacto. Meu capa também. Então. Eu falei, nossa, dei só peito. Que dei só peito. Aí depois eu falei, nossa, que o tanto de vida que eu tava. Então você cala sua boca, seu mindinho. Eu tô nem aí. Ah, é? Eu também tô nem aí, não. Se você quiser dar sua peito, tamo aí. First blood. Eu tô na loja que eu quero ganhar, não quer perder, parabenzinho pra perder. Você já vai perder. Nossa. Só por conta disso. A perder. Tô achou o quê? Duas Vector? É, ué. Aug e 12 novos. Minhas duas Vector. Tomou na cara. Não, chamou de fraco. Vai bugar pix, olha lá. Não aguenta. Ah lá. Tá dura. Não aguenta. Tomou backtrack. Vai colocar no clipado? Coloca lá. Nem gravando eu tô. Nem gravando eu tô. Vai bugador. Bugador fica dentro de bola. Você fica dentro de casa atirando os outros. Bugador faz vídeo de 17 segundos. E porra. Faz música. Que canguiça não é besta. Bezinho, perdeu. Ô Zé, eu só perdi essa daqui por conta que ele fica bugando pixel. O que que é pixel? Não sei nem o que é isso. Pixel é esse tapa daqui, ó. Nossa senhora! Isso que é pixel. Esperou demais. Isso que é pixel. É, esperar é pixel. Ah lá. Baixou o espírito de Best. Aladim. Fica esperando pra... É, isso. Fica pagando de doido. Achando que é bom. Tá falando que você esperou pra tirar, tô pagando de doido. Isso é feio. Ué. Ah. Olha, a doce não aparece. Cu de rato. Cu de rato, rato. Olha. Ah lá. Ah lá, tá vendo? Ah, se você sabe falar, Aladim. Ah lá, ah lá, ah lá. Ah lá, ah lá. Ah lá, esperando. Ah, grudou na canela, legal. Foi esse cara só espinha. Não joga, não joga, su. Eu não tô te chamando pra jogar. Então pra que você tá jogando minha sala? Uai. Não, almoça depois. Ó, almoça. Não, janta depois. Mas é tão... Viu? Eu tô falando que esse cara janta, almoça 10 horas da noite. Vocês não acreditam. E daí? E se eu almoçasse? Toma no rabo, só. Esse cara fica cuidando da minha vida. No. No. Parece minha eu mãe. Eu que falo coisa errada e eu que tô cuidando só.
Não. Ah, esse cara almoça não, mil horas da noite. Você falou assim, eu vou almoçar. Eu não posso falar errado mais, não? Eu só repito. Eu não posso falar errado mais, não? O que você falou, menino. Não, você falou. Ah lá, esse cara almoça 8 horas da noite. Ai, ai. Diz que eu tô postando tem de BBB. Eu não sei nem quem que é esses povos aqui de BBB. Vou entrar lá na sua de RP. Quem que é esse pegaço? Hein? Pra ficar mandando negócio pra ranqueada aí, não é? Uhum. Pegaços. Pegaços. Quem? Pegaços. Pegaços, Pegaços. Mandando pedido pra mim. O LCS é do Leco, falando que ia jogar com os caras. A Leva, acho que vai liberar a coisa. O que é Pegaços, quer dizer? O que é esse Pegaços, falando, sei lá. Ele fica mandando pedido. É da guilda, quer ver? É. Ou, oh, quem quer entrar no grupo com LCS? Eu. Nossa. Pode falar o código? Fala. 67-89070. Entrei. Entrou mesmo? Uhum. Tô chamando o Ninja. Tá com o áudio ligado? Não. Só tá eu, até agora. Boa noite, Fabiana Santos. Ô, Ninja, aceita? Você acha que você ia, Jana? Tá. Ó, começou. Aceita, Lucas, aceita, Lucas. Aleluia, glória a Deus. Bom dia. Chamei Samuel, chamei Gusto. Mas o que que é, Zé? Lucas, Bernardo tá no grupo com a LCS. Que curtiu, vou jogar camp agora, falou. Mano, joga. Aproveita. Entrou. Já era. Dugu. Você vai entrar? Já era. Gosto saiu. Eu vou render só o PC. Ô, bicho, vai rápido. Caiu de chão. Eu tô achando que é grupo do WhatsApp. Cara, eu ainda falei. Ah, eu tô chamando o Lucas, ele não aceita. Eu não tô no jogo, meu jogo reiniciou. Pô. Então, fica esperto aí. Tirar aqui a fotinho. Rael tá jogando também? Não. Gosto aqui mandou mensagem. É o LCS que joga com o Rael. É o LCS que joga com o Rael mesmo? Ou é fake? Eu falei, é. Ele tá em live, bicho? Tá.
Então quer dizer que ele é meio bom. Mataram ele. Achei que o do capa tinha mais seguidor. Caralho, joguei muito. Não. Ah, velho, o cara só me deu peito, mano. Ah, toma no cu. Descriou o grupo LCS que tu. Ah, Zé, percebi. Ô, oh, só dei peito, mano. Ó, o cara só me deu peito. Só tá eu na cal, Ninja. Ô, Ninja, você tá. Tá. Ah, velho, o cara só me deu peito. Ó, oh, é, só me deu peito. Ui, falhado. É, cara. Ai, deu gol aqui sem querer, mano. Calma, eu tô botando skin já. É o Celeste. Cheguei. Salve, Moreira. Deu até um mundo em 7 de oitavo. Ainda. Esse desse daí deve ser mó ruim, né, dude? 7 de oitavo, nossa. Nossa senhora. Meu Ryzen 3. Segunda geração, eu tô achando ele bem. Não trago. Ah, não. Tu nunca mais voltou no coisa de 2 de idade, nem voltou mais. Que lag. É o que, menino? Tu nem voltou mais, né? Nem ficou jogando hoje de tarde demais, pô. Eu tava jogando a conta do Wesley, pô. Tu tava chamando aí. Vai pegar o local. Que isso, mano? Eu vou dar um peito em cada, porra. Ah, mano. Eu vou quitar, Deco. Eu vou ruxar aqui, dele. Você é uma de ruxo. Caralho, tem que passar a roupa desse top aí. Tinha me telado, pelo menos. Faz diferença no caso, pra quem tá na call e quer assistir lá. Tá com aí, 10 segundos de delay. Exato, 10 segundos, deslay. Exato. Cadê? Gelado 011, salve. Antunes tá pedindo salve. Salve, gelado, salve Antunes, lenda do Free Fire.
Ele pique, ele pique. Ó, oh, meu BS tá abrindo aí, tô puto dele. Não vai dar pra me gravar, infelizmente. O Free Fire também não foi pro jogo. Vamos ter que fechar aí dentro de novo. Zero FPS. Caramba. Tô arrastando muito, filho. Abaixei a sense de novo. E aí, Apollo? Salve, Bezinho. Eu entrei na partida aí? Não. Olha, CS, como entraram tem delay não, né, pô? Porque os caras tão mandando salve e respondo na hora, doido. Tem, né? Tem delay, não. Tem, só que você tá falando um negócio de delay. Vocês tá com o pet alguém de vocês? Ah, Zé! Eu precisava de um aí, só, né, mas. Ei, quando o cara tivesse com dois pets, tinha que ser duas vezes mais rápido, né? Sonic tá pedindo salve. Salve, Sonic. É igual o Hack ou o Gordinho. Hack pula já cai no chão. É, doido, pum. Visão, cara. Devia ter um boneco gordo, mano. Bernardo. Que tinha habilidade massa. Bernardo falou com ele, você é, quitou. É, ele quitou. Eu sei. No, eu morri também. As balas repelis, tá ligado? Tipo, não, não é 40 não, né? Eu vi tão tempo. Eu pensei assim. Se ele tivesse o cara ninguém que... entra, eu falei assim. Ô, oh, vocês querem entrar no mundo dele, você é melhor frente. A bala, tipo, repelia pro cara, tá ligado? Voltava pra ele. Ah, eu pensei que eu pelo menos ele tinha me ter lá. Eu joguei pra caralho. É isso, que agora ficou ruim, viu? Olha, o Free Fire não tá indo, não. Ele morreu aqui, tu. Caramba. Zero espécie de tudo. Você viu, Bess? Eu jogando ali. Zé, eu saí pra entrar no tudo no Free Fire, daí. Diz o cara assim que pra... Derrubaram ele, né? Aí eu ruxei na capa. Ah, diz o cara que quer pagar só capa de SMG God da Cruz sem deixar a mira embaixo do pé e puxar de uma vez, só que não tanto. Tem muito cara aqui, velho. Caramba, olha isso, velho. Não entra no jogo, velho. LCS faz lá. E tá sonando um pouquinho aqui. Só que o cara é uma baile, né? Ainda pega os picos, mas nem joga. Deixa o cara lá me dar. Não é nem zoando, não. O Bezinho falou que ia me dar DM. Não, não, eu tô com você tem duas delas, menino? Não, é, tô com outro celular aqui. Manda uma mensagem aí pra me ajudar. Pra uma... ver se... Não, não mesmo celular. Seu nome mais tá um com dia. Vermelho, azul. Sobre o olhar sanguinário. Ó! Oh! Oh, oh, tá jogando LCS e um tal de Deco aqui. Caralho. O Rael. Rael que tu. E o Wesley. Tomei do lado, tomei... Cara, decou, decou. Ah, doido, o cara. Só atira, só atira, decou, só atira. Deixa comigo. Mata o cara, é, mata o cara. É, botezinho, doido, relaxa, doido. Decou, mata o cara. Esse decou, é Shao. Mira pra mim, eu tava jogando com ele. Deixa esse cara. Eu sei. Jogou... Ele é mobile. Jogou eu, ele... Você não vai jogar mais, decou. Ele morreu pro cara. LCS. Ah, Deco, você também é inútil, doido. O LCS adicionou o Ghost. Finalizou, é pra você mirar pra eu, doido. Quem? Mira pra eu, não, o LCS aqui, miado, doido. Quem tem ele? Ah, não, mano. Adiciona o Ghost. Deco é ruim, rapaziada. Jorge, você Ghost? Não volta, doido. Uh-huh. Não volta, Lucas. Quintei, quintei. Por que que ele não aceitou? Calma, pô. Calma, pô. Primeira do dia, pô. Ah, não. Olha isso, Ghost. O LCS mandou pedir pra ele. Meu Deus, Lucas. Quintei, Jorge. Não, que jeito que eu vou quitar. O jogo de lento. Tem que dar o forte aqui nesse OBS. Ele tá horrível do CHD. Caramba. Não, mas os negócios são. Ai. Melhorou com o HD? Melhorou, claro, né? Só o HD, velho. Não, semana que vem. Tá bom. Vou trocar o SSD também. Ó, oh, vou trocar o SSD. Vou colocar o SSD também. Cadê o Rael? O Rael tá jogando. Não, não é lá não. Agora alguém na conta do Rael. No Discord nem dá. Ficar trem. Caramba. Deixa de falar daí, pô, vai tomar um mute, hein, doido? Carinha de ouro, meu. Ô, Bex, ó. Pedi aí, pra entrar dar. Na equipe dele. Aí, o que dá? Nem aparece. Bora, tropa. Vai aparecer. Bora, tropa. Cadê vocês, vai, meu não. Time? Ah lá. Tô onda. Não tá, não. Pede pra entrar no grupo. Tô ó, vou ter que dar um force kill nos Gristakes. Vou ter que fazer quem? São force kill nos Gristakes. Vamos, senão vou liberar o código, vou jogar com os caras. Faz isso, faz isso. Pede de novo, Wesley. Pede de novo, Wesley. Ué, mas ele tá jogando, Wesley. Pode ir pra bola, tamo junto. Da DM nessa live aí, né? Mano, você junto o DMzinho. É live, Lucas? Tô. Quer jogar? Vou. Libera, doido. Ô, gato, pode fazer um bagulho. Deco. Aí, pedi pra entrar no grupo. Tá mandando botar minha aí, pô? Essa conta aí, Exiled, é do Rael.
Vou deixar. Ficou massa demais o bagulho do Spix de hoje. Ficou, filho. Mas é. Era pra ser Jorginho. Jorginho, é certo. Jorginho. Diogo. Rapaziada, quero lançar um nick. Ô, do capo, bora lançar um nick igual o Rael fez lá, Exiled? Bora lançar algum? Com o símbolo da ZN lá de fundo. Eu vou nada. Não, esse símbolo aí nem é da ZN, né? Qual que é o símbolo da ZN mesmo? Deixa eu ver aqui. Nu! Se for o PCD travou, foi minha live, Beira. Eu acho que foi a live. Ah, a acredito ou não, eu tive uns que nasceram pra... Me viu, caiu o shot, é? Não, foi o PC, né? Gente, rouba o coração. É, não sei. Se guerra tu é, amigo. Acho que a live também tem vez que dá bug, dá uma bugada. Sério, melhor. Isso era o melhor. Belém tá vendo a live do LCS em live. Só queria gravar meu X1. Qual que é o problema? Você tira a tela preta. LCS, olha o WhatsApp e vê se não parece com o do Coco. Me deixa em paz, senão eu vou banir vocês tudo aí. Tem alguém com retorno? Vamos participar da live aqui na tranquilidade. É eu. Gostaste do nome do Coco? Como é? Aqui, ó, significa Steam. Ei, ou do Coco? É o cara que mandou. É do Coco, não, é do Coco. Ó, o Bart. O Bart, agora que eu tô vendo essas mensagens aqui que você me mandou aqui, que você falou que você tava com caganeira. Deixa eu ver isso aqui. Tô vendo isso aqui agora. Abaixa a voz do Coco pra quê, tropa? Tá bem. Ô, Bert. Abaixa o quê, parceiro? E? Vem logo. Tem um cara no grupo do Noé perguntando se quer que configure o emulador. Tá, pra marcar o seu. Ih, não. Quer rolar, não. Então, me chame. Online. Pelo amor de Deus, nem vem, tá? Online, mestre. Ah, chamou o gordo do cara lá. Agora que eu lembrei a cabeça do cara, é gordo. Fala tudo da Luiz. Vamos ver se você consegue entrar agora, né, Jorge? Sim, ô, Pascoal. Ué, gente, duvidar aqui. É mesmo. Sabia. Ele tá assistindo a minha live. Ah, quem tá me chamando? Quem? Ah, ele é isso. Benzinho. Amei. O tal do B. Ah, não. O cara tá usando a antiga roupa aqui do mal, tá? Não. E virou emanador também, né? Os caras falaram. Virou. Mas eu troquei do mal mesmo, não. Por que você mudou de DPI de emanador? Eu? É. Mudei? Mudou sim, vai nas configurações. Não, mudei. Vai nas configurações do emulador e mostra o DPI. Já tá aqui. É porque na live tem delay. Tá 320, Zé. Eu não mudei isso. Isso deu sua ascensão lenta. Minha ascensão não tá lenta não, tá ótimo. Deu pra ascensão. Olha essa ascensão aqui pro lado lá. Aqui. Olha essa ascensão pro lado lá, Bernardo. Dá só um sanguinho aí, viu, velho? Ah, no jogo? É, não, no jogo não. No emulador. Só um sanguinho, viu, velho? Só um sanguinho. Viu? Não, ah. É porque tá 0,1,7. Ah, tá. Tem que tava aquela mesma de antes lá, Bena. Essa lenda de do mal, ai, que me importa. Que dia que vocês odiaram lá? Eu não sei isso. Outro, acho... mano. Diário aqui. Acho que é segunda ou terça, eu acho. No Joãozinho X1. Down. 3 real, 10 real, 4 horários. Acho que é isso, mano. X1 da ranqueada. Ô Zé, esse cara dá vontade de dar um tapa, né? Não dá, Zé? O cara não para de jogar ranqueada, não. Nossa senhora. Morri. Essa arma tributada aqui é minha. Vai ver essa. Não. E quando ele fica uploadando pedido pra jogar ranqueada? A gente pegou as armas tudo aí. Uma vez eu tava no Saconda e começou a floodar assim, eu não aceitei. Ele falou assim, nem cola com nós mais, né? Tem cara aqui, gente, eu tô sem arma. Tipo, falando pra você, né? Pera, tem um aí, não vai no baixinho.
Tem dois aí, morreu. Mandei um pro caralho. Se eu quiser jogar com o Buki, se eu quiser parar de jogar com todo mundo, jogar com o Buki, nossa, tomou dois capas. E tomou dois capas, um pra mim. Tem outro capa. Eu dei capa nele. Tem outro 98. Casa quebrada. Quem que é essa baixinha? Eu já tô lá já. Baixinha. Seu rabo. Ai, ai. Cadê é ele, prima ele de choques. Tô bugando, não tô vendo. Olha lá, ó. Marquei. 78 no capa. Tô vendo que eu vou morrer pra esse cara. É ele ali do mal. Pegar até arma de plástico. Ô Zé, toda cara. Ranqueada agora. Ranqueada. Só a sala beijão, que eu posso beijão, jogar no outro. Se pode jogar ranqueada, eu caço a gravar, trava demais, mano. Pô, para. Para de bobeira. Ah, não. Morre nunca? Trava mesmo, não. Tô zoando, não. Você tava jogando treinamento aquele dia. Matou. Tô zoando. É, Beth, então azar esse... Ah, velho, usou Cristiano Ronaldo. Você é Dex, tá fazendo live, família. Vai tá on. Ah, não. Cedex tá on, né? Cadê? Não na cara da ET1. FT Black, 29 e tudo. Olha. Gente, meio boa, tá? Ai, será que vai fazer live jogando X-Treino, velho? Eu quis, é. Sabia lá, ó. Dê capa. Não, eu acho que ele, nós ia ter que fazer... Nós ia ter que jogar com ele, mas além pra fazer teste. Pra ele tentar pra guilda. Pegou negativo. 4x4. Morri. Não, vou matar. É, Gosto postou print jogando com o LCS. Vou achar sem vida, sem vou virar. Nem jogou. Ele só tirou print. É. Mais nada. Ele tirou print e vazou do squad, mano. É, ele disse que ele vai jogar camp e tchau. Aí depois ele perguntou pra mim. Tá com barriga. Não, mas é outro cara do montanha. Na live da Linda, mano. Veio hoje. O cara tá de branco. Que da puta, corre igual uma vagabunda. Tem cara aqui em cima, gente. Roupa de calango ainda. Olha ele aqui, De branco? É. Que marcou esse deco aí. Tô meado. O cara é mobile. Não sabe nem quem que é. Só procurou. Deco Z. Pronto, cachorro. Aí não era esse, né? Pega só de Borog aqui. Pega de Borog. Ele tá de duas vezes. Esse Deco Z aí, né? Não, ele. Ai! Ô Zé, por que só tem boot na ranqueada Ampeito, Zé? Nu, 3 capas. O cara não aparece pra mim, não, Zé. Ninguém deve ser que você tá no quadro. Né? Tem cara ali em cima. Hein? Ei. Só que... O cara começa a me dar atirada da parede. Sai fora, Zé. Eu tô de coletão 2, tá salvando. Eu tô sem colete até agora. Cadê o cara que tu tirou aqui, Alice? Tava aqui, eu tô mandando a mais também. Você que chamou Gosto ou ele que... Eu chamei Gosto sem querer. Ah, um coletão. Aí ele perguntou pra mim. É o LCS que joga com raio. Ah, vou deixar. É algo fake. Ó, tem cara aqui, tem cara aqui. Não, tem outro LCS por acaso? Vai que tem. Cara tá quebrado ou cara? Não sei. Não, o cara tinha 77 dele aqui. Da casa. Não, só você colocar seu nome de... Ah, tem que sair pra baixo. 17, puxa. Eu tô engarrando um nick meu agora. Sabe, agora eu tô pedindo que eu tinha essa blusa aqui do Passes, eu não tava usando. Nossa, e 9 horas tem um estranho. Você tá ligado? Se eu te eu desabitei meu ponto de fundo. Oh, um nome comum do... que é Bezinho. Não tem famoso com esse nome. Eu. Jogar o Shadow, acho que é cabuloso. Best não tem também, não. Só que ele é Best no escala lá que joga NFA, só ele. Vai pra mil, não? Tô indo. E olha que eu nem sei quem que é. Ui. Não é tanto famoso assim. Abraço. No... Quer ver que Best... 2K. Aí da fonte segue.
Ele é da B4? Aponte, Bernardo e o Capone. Oh. Essa fonte tem que seguir pra ser da B4? Essa fonte segue o Rael, ele é da B4. Não. Já foi. Eu perguntei. É da B4? Pois é, passaram aqui, mano. Vocês têm cara que ainda não. O capítulo, ah, eu já fui da B4? Que dia? Já, mano, ele é da hype. Eita, ontem. É mesmo. Antes dele ir pra hype, ele era da B4. Mesmo sendo a mesma coisa, ele tava com a tag, né? Ah, não sabia que ele ia falar isso. Dó que lixo de cara, velho. Esses caras jogam tudo tranquilo, né, Zé? Parece que os caras, sei lá, os caras bons, assim, o cara mira assim, atira, pega a capa fácil. Tá jogando com a mesa. Deitei um. Boa, até hoje. Nu, o que que será? Se eu trombar a Loud na ranqueada e matar o squad todo, será que eu fico famoso e reconhecido? Tem 1000 seguidores. Para de me ver, o cara. Ah, mas aí não é famoso ainda. É, deixa eu ver. Ele é conhecido, não é famoso. É. O Instagram conta como famoso só gente que tem verificado? Não. É sim. Pro Instagram. Tipo, se você tentar denunciar uma conta lá. Nossa, só com meu Deus. Se você tentar denunciar uma conta, não. Nossa, Zé! Só com litio, barrente. Por que só tem botezinho jogar ranqueada, Zé? Hoje, mano? Pera aí. Tá o dia inteiro assim? Idiota. Não, aí é bravo. Deixa o like primeiro. Que raiva, viado. Será que você morreu? Onde é que você morreu? Bimazate. Nu. Nas cabanas. Cria essa lei, Isa. Nu, você tava longe, tá? Ah, nós gostamos de jogar. Tá menino folgado? Tá coletada. É eu que sou folgada. Eu criei o Alexis, não quis jogar. Não criei. GTA é mais importante. Não cria. Nem brinca. Ai, mãe, são maus na textura? Nó. Vou jogar só essa parte daqui, mais nada. Menos sala. É. Nu! Quem papaquiu é ele? Queria sala, besta. Olha, velho, tá aparecendo. Não conta, não. Não. Zé, tá aparecendo o Cristiano Ronaldo de Jãozinho. Eu tô no monte de pique. Ele tá lá do lado do Bengolão. Ô, Zé, quando não é doente de CR7, Zé. É. É bootzinho, mano. Não tem um Free Fire, tá na merda mesmo. Mal. O Free Fire é porque deixar, tipo assim, cada cara joga com um cara do seu nível. Cai na partida pra frente. É bootzinho. É bootzinho. Mas nível o quê? Rank? Os bootzinhos que jogam pra pegar Messi só cai com essas pragas. Olha a outra. Então, aí eles ficam com o aí nós cai lá, nós cai com os caras que sabem jogar. Entendeu? Mano, ela pulou do carro, no carro. Eu preferia perder ponto. Agora eu não vou jogar GTA, não. Eu te chamei pra jogar. Não, mas... Você que... Deu chá. Você fez eu comprar um trem pra jogar com você. É a última, porque... Não, mas nós não vamos jogar agora, porque agora é treininho, né? Vou até baixar MSI. Treininho, menino. MSI. Na hora. Treininho. MSI. Ô, beijo. Você vai ter que ajudar ele a instalar. Ninguém mandou de instalar, vai ser... Sim, mas nem ajudou. Errar. Pai sabe de tudo. E configurar. Ah, não. E configurar. Nossa, configurar. Se você colocar lá FPS em 240, mexer no meu HUD, mexer na resolução, acabou. Isso é a sense, né? Do back é a sense invejada. Sense, o cara nem sabe mais qual sense o cara usar. Não vem pra sombra, não, menina. É tu gravar. Ô, texto, você tá. Eu tô gravando. Ô, Beth, eu não vou poder jogar com sombra, não. Ó, você coloca lá, viado. Se travar, eu não sei o que você que vai arrumar, não. Ou eu vou comer. O seu tá travando. Vou comer, tchau. Ranqueada.
Beleza, rapaziada? Como é que é, moleque? Que fez? Ele foi em configuração. Contas. Não foi possível fazer o download da Garena Free Fire. Novo testa. Novamente, caso pera aí, calma, calma. Oi. Vou. Pera aí. Eu tô. Ele vai vir aqui. Limpar. Oxi. Os caras tá nisso, tá? Tem que limpar o cache aqui, bezinha. Pra baixar o Free Fire. Aí você, né? Aí abre. Vai indo. Lucas e Bernardo tá jogando sabe de quem? Hein? Oi? Lucas e Bernardo tá jogando sabe de quem? Ah, eu acho que Rai chamou ele. O cara nem chama. Ah lá, mano. Que onda, viado. Vem configurações. Aplicativo. Google. Play Store. Limpa cache. Pá, fecha. Volta. Eu sei, mano. É que eu tava fora. Salve, gordinho. Móvel do Google. Jogar MTA? Joga. Funciona a conta. Deixa abrir os takes aqui. Nossa, velho, quase que eu escrevi errado meu e-mail. Co ponto, eu ia colocar com ponto. Em vez de ponto. Noa FF. Já vi esse cara em algum lugar. Já vi o nome dele. Ô, mano, que onda, viado. Que desgraça, velho. Ah, mano. Toma no cu, quero baixar porra do bagulho. E família, sejam bem-vindos a mais. Cara. Vai, ensina logo, Son. Quer saber isso aqui? Mas, chegue por bem isso que aparece tá esse erro. E cria outra conta ensina também. Logo, porque cara. A segunda parte. Não, vou baixar nada. Não. Salve, gordinho SX. Ela gosta de adrenalina. SX não.
Esse J. Eu dei soft. Eu já mandei soft. Não, mano, meio foda que é som. O texto. Onde me achei que acontece isso? Gastei 700 mil na Repsol. Tem polícia na cidade? Tomara. Calma aí, meu Discord caiu. Aí voltou. Pia na reta, tentando pegar a cara do Flamengo, do barulho famosa na roda, o mata-lima, carga girando, só dos cria, polícia safado sai do caveirão. O cara baixou o Discord dentro do MSI, viado. Ah, tô. No Blue Sticks também tem. Tá, tá. O Discord dentro. Não, mas ele baixou. Boa demais. Você, GTA 5 e o PCP, minha placa de vídeo pega 70 graus. 70, 65 graus. Free Fire pega o quê? 10. O texto. Você tá ligado qual que é o bagulho e a senha? O negócio é a senha da sua conta no MTA? O nome é a senha? Depois você me passa. Como assim? Pra logar. Você sabe? Pra logar no BME. Você me passa? Sabe, né? Sabe. Ah, mano, olha isso. Olha isso. Não, eu não tenho mente. Vai. Fica na moto, maluco. Quebrar o cerco, cara. Vou roubar essa moto. Não, vou já quebrar o cerco. Tá partindo de tudo com essa jiggle de...
Nossa, eu que não tô com arma aqui pra furar esse dia. Cê é bobo, hein? Não, eu tô com pouca vida. Sai fora, esse cara vai me matar pra pegar a moto. Meu carro tá... Quer que eu lave essa moto? Ô, oh, velho, tinha que ter uma configuração pra iniciar o computador. O computador não, MSI. Aí você tem que ficar fechando coisa no MSI. O cara pediu pra mim jogar MTA. Eu abri o MTA, tô jogando. Eu acho que ele não tá na live. Isso que não dá. Do nada foi pra live do cara. Ô, Tessa, manda lá no chat da minha live aqui pra eu colocar você de moderador. E Free Fire Max, que louco. Aí. Pelo amor de Deus, gente, tá? Isso é coisa da gente, né? Coisa de Deus, mano. Vem atrás. Isso. Não quer dar pra baixar a porra do Free Fire, que... Nossa. Ah, tá pertinho. Vem na moto. Vocês vai reto. Nossa, esse de velada do... Vem! Dando fogo. Isso. Ah lá. Ih, esses caras vão perder. Perdi. Perdi nada, não sou. Só perco se eu cair da moto. Olha lá, testa, abraço. Olha lá. Eu vou passar ali na frente. Abraço. Eu vou matar. Mata. Não tem medo de ser não. Enfim. Não. Agora eu tô com medo. Mata, tio, não tenho medo de você, não. Mata, tio, vai trazer. Eu não tenho medo de você, não, meu filho. Olha lá, dessa lá, mirando um ano. Eu não tenho medo dele, não. Esse dia aí. Ih, braço. Ah lá, tem choque. E eu acho que agora vai baixar meu jeito.
Que bração, velho. Você tá gravando, você te mata, já era bandidinho ele. Eu vou derrubar ele da moto. Mata não, mata não, mata não. Bração. Vou derrubar ele. Gente, braço, relaxa. Você, você tem que entrar na minha conta, mano. E os caras também tem bala, fala assim. 8 de vida, hein, mesmo. Vai lá tomar, vai assim. Eu não vou perder esse cara aqui, não. Ovo. Aí, aí, Tessa. Aí, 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 aí. Ih, filho, eu vou me matar. Spray. Zumbi. Ele entrou no beco sem sair. Bobão. Olha lá, lá. É Homem-Aranha. Pega nada. Pega. Foge nada. Aqui. GTA V em 8K com Ray Tracing. Super. Parece uma vida real. É. Julga. Pensei que não parecia, não sei. Pensei que era igual ao MTA de Taçandos, sabia? Eu vou derrubar esse cara. Não. Vou ir lá tomar vacina, depois eu vou atrás desse cara. Ô Tess, me passa sua conta aí. Ih, PCC fracote. Vem, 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 PCC. Aí, ó, aí, ó. Aí, testa. PCC é só assim, ó. Não, não é assim, não. Porra! Baixou o Free Fire na minha área de trabalho. É? Ih! Ah, esses caras da PCC. Hã? Bezinho, o seu também aconteceu isso? Baixou o Free Fire na sua área de trabalho? Aham. Que doideira. É só ser skin. Esse cara de XT não quer vir atrás, não, não. FM joga com... Sabe que bagulho de dica que aparece na tela? Uhum. E joga com trem, né? Não dá mal no líder. Pensei que tava dando um erro, agora que eu lembrei que esse trem aqui do Free Fire pede. Cadê aquele cara? Eu vou achar ele agora. Recomeçou. Ou ele. Ou os caras da PCC. Nossa, mano, são os 500 Free Fire. Olha os caras da PCC. Ah, não, ele aqui, ele aqui, ele aqui, ele aqui. Tô assistindo essa live. Perdeu, perdeu. Vem atrás, pô. Não vem atrás dele. Para. Ontem meu Free Fire fechou. Ih, é ruim de mira. Ih, é ruim de mira pra caralho. Vou passar lá, vou atropelar um. Será que o pai tá on novamente, Pedro? Paciência de antes invejada do Bad Track. Paciência que matava o Ghost tranquilo. Que best no cliquete. Olha, 90 FPS. Sou gestor de mídia, viu?
Você vai jogar, não vai ter. Parece que o cara... Não. Apertei o botão errado. Não, velho, eu vou perder aqueles caras. Eu quero que eles venham atrás. Que eu vou cair só com o mutezinho no modo clássico. Treinar minha cinza. Quebrei aqui o peito. Vou listar a sensibilidade. Ô Tessa, você mandou sua conta no MTA? Manda, peraí. Super. Desativa certinho. Letra E. No giro. Eu só lá escrevo. Esqueci do que lá em cima. Letra aqui pra te bater. Esqueci o J. O J. Agora mexe na raça. Dez. Campo vale. X80. Campo X60. Possibilidade do mal. 0,08997. 9,997. 6. Eu fiz a polícia voar de moto. 3, 0, 9. Esses caras não querem vir atrás, não. Agora eles na terei, né? Isso vai tão. Caralho, toma suave, menino. Coloca no ultra, pô. Alter PS, né? Sem sombra ligada. Sabe como é que tá? Roubar? Não sei. Ah, não. Isso. Só o dinheiro eu tenho, calma aí. E a... Aguentei quanto aí. É isso. É isso. É isso, só bate a mão aqui. Acabou.
atenção de voz com o Play. Nem tava prestando atenção. O gato agora tá baixando vida. Hoje vai ter purgatório, tá? Se eu tenho 600 MB, ou se eu tenho 1 GB no meio de roupa? Mudar setinho aqui, ó. Colocar o curso. Qual que é a seta? Olha! VT boss do curso oceano. Qual que é o cursor do MSC? É um preto, todo preto. Como aquele padrão, tá ligado? Só que ele é mais fino. Uhum. Sempre quando eu tô de moto. Ah, eu jogo treinando aqui. Deixa pra cá. Passa a conta. É o Letra 3, 3, 6, 9, 3. Manda aí. Calma aí. Manda lá no grupo. Não. Manda lá no grupo não. Não testa, manda a cena. Vai, Su. Só copiei rápido. Copiou? Não. Pode, mas pode apagar. Mano, deixa eu pedir. Mas eu já sei, Zé. Pode apagar. É desse jeito aí que eu escrevi. Uhum. Vamos ver se vai estar bom. Vamos jogar de 12, mano. Foi uma cota que eu não jogo de 12. Sua porra é louca, né? Já muda o clima. Ela gosta de adrenalina. Vai pra um MD nessa língua. Joga roxo nessa piscina. Chuta com o placo, já muda o clima. Ela gosta de adrenalina. Vai pra um MD nessa língua. Mergulhando no copo de lim. Essa noite aqui não vai ter fim. Ela quer ficar perto de mim. Essa sorraba me lembra quem? Yeah. Maquinista do trem bala. Só tô sem freio, quero ver quem para. Disse pra sua amiga que eu sou uma. Nu, entrei. Oh, vai estar novamente, viu, beijo? 596 no banco. Só não tô no backtrack. Mas capinha de doce tá em dia. Eu tenho que mexer na minha cena daqui a pouco. Vamos ver as botas que você tem, os carros. Ih, esse mil. Tá meio falido de carro, hein, Tessa? Só que os carros que você tem... Eu não gosto de carro, eu gosto mais de moto. Nem MTA, né? Porque no GTA os carros é mó loucão. Nossa, velho, essa moto é muito... Posso me assistir um gado, viado? Ah, lógico. Ah, como é que você vai dar fuga da polícia? Aí um desse falido. Pega numa reta, droga esquerda. Não, esse meu pega numa reta, vira esquerda. Não, mas eu vou lá pra dar fuga, que tem muito bico, tá ligado? Não, eu tô falando de S1000. Ah, sim, de S1000, acho que é rapidão. Ô, numa reta aqui, vira esquerda, pronto, deu fuga. Tomei salpito. Nossa. Mexendo na minha sensibilidade perfeita.
Por que ela não está perfeita? Por que ela não está perfeita? A polícia me espera. No suco de fruta, você é filha da fruta. Ô, mano, eu ainda não tô bom no backtrack, mano. Será que a polícia... Ih, vai vir. Vai atrás de você. Tá vindo já. Nome, coloca 4MBzinho, já. Já aqui. Tá vindo já. Domingo você ganha um KK, beleza? Reunião às 7 horas. Domingo. Aí eu bati ali, quase que eu fui. Ih, capotou o teste. Fiz o PT capotar. Nossa, mobile é uma coisa séria. Mentira, que já foi fuga. Esses coxas de hoje em dia. Testa. Já foi. Nem clicou. Entrei num beco e já era. Em testa. Peguei uma reta, fui reto, aí depois virei esquerda, entrei num beco, fingi que eu ia reto no beco, voltei e dei fuga. Depois você olha na live. Esquerda, eu tô mais focado entrei. Aqui do que não seja. Vim aqui. Eu tenho que ficar mais ou menos. Mas o bom que é rapidinho, hein? Oi? Fuga. Caralho. Esses caras, velho, é muito ruim na fuga. Na moral. E eu sou péssimo no Bracketech. Perdi minha assist do Bracketech. Relaxa, rapidinho. Ei, com o cara agachado, eu não dei Bracketech. Bracketech. Ah, mano. Olha, velho, parece doente. Acho que eu só dou peito. Bom que vocês não ouvem mais barulho de teclado, né? Ouve. Quebrando? Estralando? Não, vocês estão ouvindo? Eu tô batendo nele, socando ele. Bom, como pode, né? Sem pessoa no treinamento, graças a Deus. É milagre isso aqui. Nunca me acontece isso aqui, não. Juro que eu tô péssimo na mira, velho. Desce, mulher, pra você ver se não toma dois peitinhos. O texto, o foda é que eu tô sem bind. Pede sua mão pra te mandar. E também, Zé, lá no TeamSpeak. Eu tô sem negócio da... Eu ia vender essa conta do MTA pro cara, da 4M. Eu daqui a pouco eu sei. Oi, texto. Eu ia vender essa conta do cara da 4M. Por que você não vende? Sei lá, ele tá pedindo só 20 conto e eu não confio. Cara de outra cidade. Na cara do moleque e ainda tá aqui embaixo.
Foi que, Zé? O Free Fire, Zé? Meu PC, Zé? 2 graus, mano. GTA 5, 70 graus. Mas isso é porque não tem cooler. Só tem dado do processador aqui. Vai ver, vou lançar um water cooler aqui e um SSD. Ou então, em vez de um SSD, lançar um 16 GB aqui. 16 GB. Um processador, mas eu sou mais 16 GB e SSD. Vai tá com até gelo invertido, viado. O texto. Tipo, joga Free Fire também. Não fica jogando só GTA. Você vai ficar melhor que todo mundo. Nossa, agora pegou um aqui pra 15. Cadê aquela polícia? A polícia veio atrás, dei fogo. E não tentou mais. O texto, você tinha que ver, Zé. Eu dei um toquinho na polícia. Virou 3 mil mortos. Ela virou 3 mil mortos. Pois é, o bom daqui, mano, que dá pra fazer lojinha. E tipo assim, tem que ter regra. Porque tipo, aí você faz lojinha aí, mano. Nossa. Aí você faz lojinha aí, ó. Não tem nenhum policial on, nenhum IPTR, patrulhamento, tá ligado? Aqui não, aqui já tem que ter. Aqui tem que ter 4 1 e 2 patrulhamento. Igual banco, tem que ter 24 1 e 16 em patrulhamento, assim. Quando for acontecer algum banco, tem que avisar pra DM. Janeiro é fácil. Janeiro os caras pegam blindado, mas pegam uns 6 refém. Eu e o IBS vai fazer um estilo. Eu vi que você estava. Eu chamo a Magrin pra jogar com nós. Magrin tá jogando na mesma cidade que nós. Só que nós não achou ele. Eu vi que você estava. Vocês não. Você. Tava jogando com um cara lá que era ruimzão de pium. Ruim, cara, ela. Ô, Bezinho. Péssimo. Deixa eu te falar o que é péssimo, Zé. Era um lixo, Zé. Eu tava. Nós ia fazer a lojinha, né? Aí tava eu e mais dois colegas dele. Aí nós pegou dois reféns. Aí os dois foi no carro. Aí deixou um refém fugir. Aí eu falei, mata o refém. Em vez de pegar o refém e algemar o refém. Aí vai lá, usei. Eu vou na fuga já, é? Vai, eu toque, confia. Eu confiei, Zé. O cara bateu no primeiro poste que eu vi o Bezinho. Aí o cara tá bom, mas querendo... tá bom. E ele querendo fazer joalheria ainda. Vixe, vai tá... Fizer fraco. Tô na conta de testa, até que meu PC tá rodando um treinamento. Conta de testa, menino. Aqui eu só não jogo de jogo, eu só não gosto de jogar ranqueada. Ô, testa, nós nem fizemos nada pro seu PC parar de dar umas lagadas, Zé. Abre a transmissão aí. Não, mas ele não tá lagando. Não, mas até o GTA vai rodar mais liso. O que você quer que eu faça? Não é preciso abrir agora, não. Quando tiver travando mesmo, você pode abrir. Sabe aquele Lucas 7OP, ô Bernardo? Que era pra fazer? Que cara mobile, Zé. Você não sabe com esse cara, esse cara é ruim demais, viado. Ainda sou os outros ainda. Eu só trabalho com dinheiro alto. Mano, não vem querer seguir meus passos. É que eu faço parecer fácil. Agora tô blindado, prateado. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do mar. Gosta disso? A nossa espera é uma Maserati. Parou da lavar os euros e vários quilates. Qualquer coisa, baby, a gente dá fuga de jet ski. Sai do porto e só para na costa do mar. Já deixei a nossa espera é uma Maserati. Parou da lavar os euros e vários quilates. Em alto mar, olha o tubarão na sua pussy, baby. Tu mergulha.
molhadão. A mais de 100 no jet. Eu e ele é flex. Na lente de Megu, é minha Juliette. Vi na garupa do jet toda minha 300. Sua bunda balança, baby, em câmera lenta. Na garupa do jet toda minha 300. Sua bunda balança, baby, em câmera lenta. Cabelinha régua. Não, e essa música de calanga? Essa música é doida, velho. Não, tudo pra Lucas é música de calanga. Eu falei que essa... Não, Robezinho, deixa de ser retardado. Aí coloca outro, 808 Kitex. Não, isso é doido, porque não é isso? Na segunda o quê? Essa tava aqui, não. Cara, muito ruim, velho. Ih, vai vir atrás de novo, vai tomar fuma. Não, Léo, cara, você jogando em MTA. O cara aqui da live pediu. Você tá dando fuga, Bernardo. De mobile. Se, polícia já tomou fuga, vai tomar outra. Sem bravas essas, polícias do BM é muito fraquinhas. Não é, Bernardo? Beijo, eu entrei no... Num beco já dei fuga, Zé. Vou entrar no beco de chão. Os outros ficam na bota da gente, viado. Só a Bob que fica na bota da gente aí no MTA. Essa PMJ aqui tá. Não, a culpa não é só com o Zé. Ô, Testa, só eu falar. Dei fuga. Ah, nem. Essa polícia já é a segunda vez que toma. O beijinho tá pra nossa live. Fui no leite. O Lucas tá nela. Vou procurar ela de novo. Você tá nela, né? Não. Você, okay. Você conta com a mobile, seu merda. Eu tô na onde, Tess? No seu. Não. Pode danzinho, bem-vindo. Danzinho, nossa. Ô, Testa, não dá pra dar fuga dessa polícia, não, Zé. É muito fácil. Testa. Dois becos já foi. Qual que é? Ô, Testa, você joga na tal de Zero Roleplay? Não. É, beijo. Essa daí ganha 600 mil de início. O Rael tá jogando lá. Tá? Tá. Ele tá lotado. Foi? Lá pro Caldini. Então. 24 play, meu filho! Aí eu não vou lá agora, não. Nem eu, tô com preguiça. Não, lá pra madrugada. Olha os caras. E o que o Ducapa tá fazendo agora? Ele é mobile. E moleque, vem, que a gente. Ô, Zé, por que que no Discord do Rael fica matando trendista? O quê? No trend Discord do Rael fica mandando trend bom dia e cia. Sei lá que merda que é essa. É bom dia, ó. Nossa senhora. Bom dia, Bruno. E a cia? Cia que é trem lá, acabou doce, tá ligado? Ah, viajei. Ô, Beth, minha mas... cesta tá boa, você. Ó, fala aqui pra você. Antes, ela tava 8, 9, 9, 9, 9. Desconectei bezinho sem querer.
E a sensibilidade bobo. Não tava 2,2, agora tá 0,88999. Sem querer dizer. E a jogando. Ah, esqueci que o mobile tava no... Zero de não sei o quê. O quê, bicho? Esqueceu que... Esqueceu. Seu mobile tava na cal? Não, é pra... Ô, Bernardo. Oi. Não, bicho, dá bunda pro Rael de uma... E nem colocou essa foto, menino. Feioso. Não, você acha que eu não fui lá no Discord dele e vi não, né? Olha lá, você tá com essa foto, velho. Ô Zé, quem sim me assaltou? Mas a foto dele do Instagram, então. Nunca vi besta, Zé. O cara mais velho. Zé, não tá com essa foto não, mano. Nossa senhora, mano. Não. Olha lá, mano. O cara é retardado, isso. Vai falar agora que você não copia o Rael nem nada. Tá... Copio, mas não tô com a foto dele, não. Pode copiar de novo? Não. Não, Zé. Dá pra você copiar essa internet e mandar pro cara que você tá? Dá pra você copiar sua boca e pôr no meu pau? Ó, credo, você é bravo. Ô Zé, bora participar do postado com o Capone Zingado. Bora. E o dinheiro aqui, ó, o Suíça, o Capone, o Rael, tudo joga no Soul TV. E o pai foi o quê? Banido. Mas deve ser porque os caras famosos também, né, cara? Né, não. Protesta, por que você não protesta? Por que você não tira print, tá no stories e marca a cidade solte RP? Vai que eles liberam. Ah, libera. Mas vai, tem... Eu vou entrar nesse Zero Roleplay aí, mano. O cara quer jogar com o Rael, meu Deus. É lógico. Parece que nunca jogou. Nunca joguei, não. Eu também não. Que cara retardado. Dizem, né? Só que o Rael tá banido, solte RP. E ele jogou com o Rael. Dá pra ver o nome, né? Bobo. Você quer que eu baixe sobreposições de nomes e ideias? Tem como? Ele era de cabelo vermelho, eu acho que tem. Ele era de cabelo vermelho. Onde você mandou a foto? Onde você mandou a foto? Colega minha, colega do João. Você mandou a foto só pra Beto? Mandei. É, dizer que tava jogando com a eu com a LCS lá. Não, isso ele me falou. Ele só não me mandou a foto. Ô, Beto, manda pro cara aí, meu filho. A foto. Caralho, meu, já sumiu. Esse moleque tá brincando comigo. Quantas horas aí, rapaziada? 9. Otário. O que tá aqui? Só tirar o último x1 aqui que é até emociona. Estranho. Espera, vou te virar. Dá uma ligada no PC. 10 e 15, pai, volta. Caralho, velho. Por aí, de bala, vai deixar. Eu só trabalho com dinheiro sujo. Ô Zé, ainda tá com esse trem desse careca aqui, Zé? Bora lá.
Pensei que sim, já tinha sumido há anos. Oh, bota saltar. Tá com os trens careca ainda, cara. Beijo pro sola. Ah, passinho. Eu vou comprar só o calomir. Você disse que você não ia comprar, mas... Eu só vou comprar isso por causa da mulher. Se ela não com a roupinha da mulher, que doido, mano. Não vou comprar. Cabelinho dela, que doideira. Chinesa. Cabelinho dela é da hora, hein? Cabelinho dela. Deixa eu ver. Deixa eu ver o homem. Nossa, o cabelinho do homem parecendo aqueles índios, viado. Meu PC. Da mina, passa. Da mina da hora. Caralho. Sapatinho chinelinho dela. Tamanco de madeira. Tamanco de madeira. Chinês, galera. Esse Tiger aí também tá jogando lá nesse negócio. Zerou o roleplay. Não, Zé, aqui, Zé. Chinês de madeira, viado. Ô, Lucas. Oi. O Lucap é mobile, mas tem PC, não tem não. Ué, eu pensei que o Lucap era meu primo que você está chamando, Lucap. Não dele era Lucap. É do Capa, mano. Ah, do Capa. O do Capa, ele tem PC, só que não sei por que ele joga no celular. O que é virtual box interface? Ah. Vou, por quê? Por que você tá desligando seu computador, Zé? Oi? Por que você tá desligando seu computador, Tess? Como que você sabe? É porque... Deve ser porque aparece pra mim, né, mano? Você deixou aonde? Esse bagulho é demolador quando ele ficar aberto, mas pode desligar aí. Só tô... Não, mas eu saí pelo... Pela que tem lá que... Você sai do Discord, tá ligado? Da kit Discord. Saí por lá e saí pelo... E me assinou, não. Tem, tenta jogar lá com os caras, até já que você tá desligando o PC. Tenta jogar com os caras. Primeiro, eu tenho que passar em whitelist. Segundo, eu desliguei o PC. Terceiro, X-Trainer daqui a pouco. Segundo, eu não vou aguentar a emoção, vou ficar lá umas 3 horas. E é só isso, velho. Problema de entrar no GTA, você não consegue sair, Zé. Você fica lá igual bobo. Consegue sim. Não, você consegue, só que você fica lá querendo jogar, só que você não quer sair. É só você apertar ESC. Não, o problema do GTA é que você entra e não quer sair mais. Você desconecta do servidor. Como montar... Aqui. Como montar um PC Game em 2021? Eu não preciso de peça, não. É só gabinete de madeira. O que mais? O vidro é um plástico. Deixa eu ver. As entradas USB é uns quadrados. O cabo de energia é a mangueira. Eu não entendo esse celular meu, velho. Ia dar um clique sozinho do Free Fire aqui. Você vai trabalhar amanhã, né? Ô, mãe. Pode pegar o negócio da capa? Não, mãe. O negócio da capa? Leite. É daqui a pouco? Louco.
nível 87. O iPhone do meu pai, velho. É que nem um Nokia, velho. Pequenininho, nem um Nokia. Qual que é? SE. É o da minha mãe também. Ele é pequenininho, né? Uhum. Então. Ô Zé, quem lembra de Pedrinho Rei desse Medício? Nu. Eu lembro, tá? Pegou a conta lá B. Uhum. Você tá jogando. Testa. Já dei duas contas. Onde ele no mobile? Esse é no mobile? Ah, não, tá. Não. Beijo. Bastei. Bem atrás. O Beijo mudou o nosso corpo. Por que a polícia não vem atrás? Mano, nossa. Oi? Por que a polícia não vem atrás? Na onde? Porque ela vai na frente. Sai fora. Ô, beijo. Credo. No vídeo eu comprei uma... Por... Ah, que feioso. Mal saber que tá passando vergonha. Olha. Olha, então. Olha, eu cliquei no bagulho dele, ouvi sem querer. Ô, beijinho. MTA é chato, viu? É China. É rocha. O quê? Polícia é um ano, padre. Ele só vai... ele só vai... Os postos fazendo lojinha, você faz duas lojas. Igual lá em Las Venturas, tem duas, não tem uma pedal, e só vai assim... E só vai... Babi tá jogando MP. Pô, Zé, mano, ele joga muito, viado. Derrota. E eu não segui ele. Nutridão. Esses caras, mano. Teclado, mouse da Riz, teclado da Riz. Mecânico. Pô, eu vi no mercado. Uma R590. É 45 mil reais. Não acho, não, né? Quer ver, RPX? Sai da frente. Ei, bora no vai da P12. Aqui, ó. Oh. Pega a visão desse PC. E eu comprei um desse aqui, eu mudar. Ó. Oh. I9 de última geração. Calma aí, deixa eu ler aqui a configuração. Liga mesmo. Ó. I9 de sexta geração. 64 GB RAM. RTX 3090, 6.000 GB. Esse 1 TB é 1.000, né? Então, 6.000 GB. Chamou? Que mais? Que é isso aqui? 128 GB DDR4, sei lá. Fonte 1200 W, não sei o que é. Nossa senhora, RTX 3090, 24 GB. Waterfall, gabinete Rocker BT3. Ah, Zé, quer ver? Gabinete, acho que o meu é DT11. DT11. Não, vai sair. Não tem graça. Eu não sei qual que é meu gabinete. É DT11 ou 17 ou 21. Seria bom.
aqui, tem 21. Deixa eu ver se é lei. Calma aí. Vai lá, vai lá. Né, não. Nossa senhora. Que tanto de... no contado. Vamos 20 mil reais também, cara. Bom, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 pula. Vou pensar que aquelas mangueiras lá de... Peraí, calma. Tá, porque não era tudo ali, arrasa. Deu uma perfeita. Vou pensar que eu tinha colocado aquelas mangueiras lá. Eita, porra. Meu gabinete todo de vidro, hein? Que doideira. Só uma lateral que é de ferro. Pilar, acho. Gabinete DT3 é 3. Eu acho que o do tio Nob é assim. O gabinete. Achei que eu tinha tomado tiro que estourou o microfone, Isa. Oi? Eu juro que eu tomei um sustão aqui, achei que eu tinha tomado um tiro. Mano, eu puxei meu fone. Lá na... no Igor de Bike, no Instagram. O Greg só faz vídeo full. Ah, aqui também é? Ele fez um vídeo full. Tanto. É, eu não acho esse Greg tão bom, não. Ah, mano, não sabia que aqui também foi pro mal. Colocar mano de martigada. Opa, o Beige, eu vou te mostrar um vídeo que eu quero fazer igual. É, né? Eu. Peraí, minha mãe sumiu. Beleza, peraí. Ô Zé, o nome do cara é Gustavo. O nome do jogo dele é Tavi. Gustavinho. Você é mó vagabundo. Quer fazer um vídeo igual isso pra minha música? Full Break Tech. Manda pra você. Full back track e full x1. O cara do carro, velho. Roubaram os carros. Parceria. E full da cruz. Não, vamos. Essa música é doida, viu? E na linha de pé lá, muito. Foi sem querer. Tomou até sentido. Nui, esse sincronizado. Que é da cara, da cara, da cara. Minha gaveta, não. É, essa aqui, cara. Essa aqui. Deixa eu ver que você dá um beijo. Deixa eu te... Não pode. Não tem muito, não. Não é esse Yuzi, é um roleplay que demora um ano pra entrar, em casa. O quê? E vocês viram o roleplay que demora um ano pra entrar? Então tá, o que você quer mesmo? Ô, moto verde, da moto verde, da moto verde, dá carona aí, velho, o cara acabou de roubar. E quem foi que? Sai daí, você viu, cara? Sai daí, sai daí. O cara sai daí. Pegou o seu carro da manhã, Zé? Thank you.
Opa! Opa! Que viagem, seu estranho! Não, briga bode aqui, fica triste. Oh, tem alguém na call ainda? Tô o quê? Eu vou sair aqui rápido. Jogo limão, riz, e se eu me perder nessas cinco polos. Mesmo se eu parar, a música caga nos meus ouvidos. Menos, pô. Essa roca aqui. Tá
ano passado. Minha cote é um Zé, tô dando fogo de três, roca. Ih, já foi. Mentira. Ah, já foi. Foi, não. Foi, não. Corre, corre, Zé. Calma, Zé. Que não, senão vai pedir reforço. Vai. Socorro. Relaxa, tio. Relaxa. Vou lá dar fuga pra Las Venturas. Las Venturas. Vai, corre, corre, corre. Ô, Bernan. Direito. O que você fez pra Rocan entrar de você? Nada. Dei duas buzinadas. Pois é, nós temos que convencer esses caras em pau das cidades, com a segunda cidade que eu vim ver. Isso tem muito caralho. Nossa, pode jogar lá naquele Will de Lázaro. Então, mas chama magrinho. Ou se ele... Acho que precisa de tirar o banho, é só limpando o cachê mesmo, tá? Né, não. Que eu vejo um monte de negro procurando vídeo como é que limpa o cachê do 5M. Cala a boca, tio. Oh, não tem como dar fuga com esse cara aqui. Aqui, ô Bernardo. O meu tava dando pra excluir, limpar o cachê. Só que quando eu excluía umas pastas lá e tentava deixar só a game fica no meio, tá ligado? Aí, eu selecionei a parte de baixo até game. Aí eu deixei só game. Aí na parte de cima tinha mais duas, eu tentava excluir e não ia. Aí, DJ Eri! Maestro dos fluxos, caralho! Você tá foda, hein? Não, Bash te destrói. Bash me destrói. Ai. Ah, perdeu. Bobo demais. Só que eu só queria transformar pra Bash ter boiola. Eu não tenho permissão. Olha o isolado lá no. LX Pro. O cara jogando 8 horas. Brewster. Deixa eu pegar a moto. Eu saí desse Discord de Yuri. Sony Benz Penal Guild World Sunny Sunny. Ah, cagado. Nossa, amor. Tô dando fuga de três. Até agora, Bena. Bessie, toda hora que eu tô despistando. Cala a boca, testa. Toda hora que eu tô despistando. Eu tô falando. Esse cara aqui chega. O cara que tá na minha garupa chega falando. Você tá jogando MTA ou GTA? MTA. Eu tô MTA. Se eu não ganhar hoje, não vai ganhar o X-Treino, caralho. Ô, Samuel. Sabe aquele... Aquele Zero Roleplay que... Que o TS jogou uma vez? É. O Rael, eu tô jogando lá. É fuga, pô. Que Zero Roleplay que nós jogou, menino? Você tá ficando doido? Nós não, eu sei. Qual? Você não. Que você não sabia fazer whitelist lá. Você ficava entrando que tava escrito assim, sem a low list. E ele não tem low list não, viado. Só você entrar lá. Só que não, custa e baixar. E vai entrar no complexo pra. Ah, se tomou ban, você é burro. Seu rabo, mano. Eu não sei nem porque que eu tomei ban. Porque você é burro. Terceira fuga do dia. Ó. Oh.
Me paga de doido. Eu dei fuga agora desse retardado. Se muda a cara, tu não arruma nada. Sobe 70 na zigue-sabaca. E olha pro céu, tu vai ver os traços de... Esse cara aqui, diz ele que é um Zuma's Play. Olha. E já tá na hora. Você já viu a foto do Marcelo Careca? Vou ligar o PC. Calma, calma. Depois de cada round, entendeu? Que isso? Ô Samuel, esse Muse é fácil antes da fuga. Eu tô na conta de testa. É mó facinho. Samuel, duas vezes com a mesma polícia. Eu entrei no beco e fuga. É melhor você sair da minha frente, passar na pista, rasgando sem pena. Cordão de ouro, muito que late. Chefe pra cara, se para chocolate. Você dá. Quem que é essa gia aí, Zé? Anota a placa, é o trem. Nossa, quem que é essa swag? Nossa, essa swag é bonita, hein, ó. A fotinha. Tá pena gostosa, deixa eu dar um tapa no relógio aqui. Tapa no relógio, família. Tapa. Ai, no brabelão, no brabelão. Calma aí, Zé. Bezinho, você tem um número de mar, de margrinha? Ele não responde, não. Acho que tá sem WhatsApp. Toma, ligou. Não é esse Jerry que joga. Joga de. Nossa, minha nova joga Free Fire. Ó, minha. Vou perguntar aí. Polícia me prende. Você é louco? Pera aí, daqui a pouco eu volto.